É, a maioria dos deputados falou um pouquinho de cada coisa que eu iria falar, mas primeiro, audiência de custódia, audiência de custódia, um abuso, um abuso contra o cidadão de bem. O, o cidadão de bem, vítima para chegar na presença de um juiz, de um promotor, muitas vezes demora meses. O bandido chega com 24 horas. Eu, por exemplo, tô, tô assinando por 24 meses, pagando R$ 100 reais por mês. Para a Justiça Federal, porque chamei três vagabundos de gordo, gordinho e robocop. Fui denunciado na merda da audiência de custódia. Estou respondendo essa porcaria. Quer dizer, se não fosse essa audiência, ele estava trancafiado lá, não ia me caguetar. Mas em todos os casos, tudo bem. Crime organizado. Precisamos enfrentar com veemência o crime organizado, as facções criminosas. Eu, particularmente, sou a favor da pena de morte, porque quando nós perdemos o controle dos presídios. Que de dentro do presídio, um criminoso começa, é, con, con, continua cometendo crimes, igual esse desgraçado desse Marcola. Esse cara está 20 anos preso, 1.415 dias em regime diferenciado, solitária, tá? Pervertido, se for solto vai voltar a cometer crime. Esse cara custa milhões de reais para o país, aonde poderíamos educar quantos e quantos jovens. Esse cara deveria estar tá morto, executado pelo Estado. Falo isso sem nenhuma dor na consciência, nenhuma dor na consciência, porque é um cara que não tem conserto. Como ele nós temos milhares no Brasil. Então nós temos que trabalhar. No mínimo, no mínimo, pela pena de prisão perpétua. Eu pergunto para os senhores, na Indonésia, não é exemplo para ninguém a Indonésia, mas eu pergunto se algum traficante brasileiro voltou lá para levar cocaína depois que aqueles dois desgraçados foram executados lá. Um deles defecou na calça hora que estava indo para o fuzilamento, porque lá o bicho pega. Agora aqui passa-se a mão na cabeça, chefia-se crime organizado e coisas do gênero. Menor infrator principalmente aqueles que cometem crimes graves, tem que responder pela gravidade dos seus crimes, não pela sua idade. Matam, estupam e fica por isso mesmo. E dão risada na cara da polícia. Peguei menores com 5, 10, 15 quilos de cocaína e crack, drogas de alto poder destrutivo, e duas senhoras do Conselho Tutelar fazendo a sua parte, fazendo o seu serviço, estavam ali, levaram eles... Antes de eu terminar de assinar o fragante, fiquei até às 10 na delegacia e saíram às 9, levaram para casa da mamãe. Então, quer dizer, um abuso, um tapa na cara da sociedade. Então eu penso que nós, à frente de uma comissão importante, importante a segurança pública, o senhor citou aí, porque, embora eu sempre enalteça a educação, a saúde, precisamos de trabalhar nesse sentido, não adianta nada nós termos hospitais de primeiro mundo, escolas de primeiro mundo e sermos assassinados num semáforo. Então quer dizer, segurança pública é prioridade absoluta, a deputada que falou aqui, uma das primeiras que falou falou que o presidente Bolsonaro teve sua arma furtada por bandidos que não adianta portar arma, eu conheço vários casos de pessoas que salvaram a sua vida ou a de terceiros graças a terem uma arma, se tivesse uma professora com a 9mm treinada lá dentro, esses dois desgraçados não tinham matado esse tanto de criança, teriam morrido antes, então quer dizer eu acho injusto e covarde por parte do Estado, ele não conseguir dar segurança adequada para o cidadão e proibiu o cidadão de se armar. Eu tenho duas pistolas na minha casa. Se forçarem a porta da minha casa à noite, azar deles. Se forçarem a porta da casa de um cidadão de bem, de um cidadão que não tem nenhum canivete para se defender e a sua filha de 15, 16 anos estiver dormindo com roupas íntimas... Triste destino dessa família. Eu tenho minhas pistolas lá e não abro mão. E vou até no banheiro armado. Porque quando eu trabalhava na Polícia Rodoviária em Guaraçu, deixei a minha arma em cima da cama e fui no banheiro. Um trupé desgraçado de um traficante lá na frente correu para dentro do alojamento e eu pelado dentro do banheiro sem uma porcaria nenhuma. Outro dia que eu fui entrar com arma, o polícia falou: Ai, vai se matar? Eu falei: não, vou tomar banho, mas com arma. Eu falei: claro, vai ficar do lado da patente, não tem problema nenhum. Tem que ter uma arma para se defender. Isso aí é, é isso aí praticamente bíblico. No tempo das cavernas já se fizeram lá com pedra, com coisa para se defender. Então um absurdo. Agora bom seria, bom seria se o Estado pudesse oferecer segurança digna para você não precisar de arma. Mas infelizmente não é o momento atual do Brasil. Muito obrigado aos senhores. Meus respeitos a todos. Mas nós vamos ter um embate duro aqui. Contra pessoas, seja lá de que porcaria de partido for, que vier defender vagabundo nessa comissão. Muito obrigado, boa noite a todos.